Olá, amigos queridos do canal do Cícero e da Madalena. Mais uma vez nós estamos aqui indo à casa daquele nosso querido amigo. Nós sempre estamos ali quando possível, né? Nosso querido Adélio. Vamos dar uma chegadinha lá, fazer uma visitinha para eles, saber como é que tá o seu Zequinha, porque são pessoas que a gente ama. E vamos ali levar um pouco ou da nossa presença, né? Estar com eles ali um tempo. E quero registrar um pouco desse caminho que nós vamos fazer, tá bom? Eu sei que muitos de vocês gostariam de estar aqui conosco. Eu sei também que não é possível. Mas um dia, quem sabe, vocês estarão com a gente. Às vezes eu fico pensando, gostaria tanto de receber vocês em casa, pra gente tomar um café junto, comer um queijo, conversar. Mas se Deus quiser, isso vai ser possível. Eu peço o seguinte: aqueles que confiam em oração ao Deus Todo-Poderoso, nos ajude para que o nosso sonho seja concretizado. E assim, com certeza, muitos poderão usufruir também desses momentos maravilhosos. Gente, eu tenho um amigo tão querido, nós chamamos de Irmão Zezinho, porque é o nosso irmão mesmo em Cristo Jesus. Eu tava falando pra Madalena, a gente chega aqui no sítio, chega aqui na roça, nosso carro é baixo. Deus é tão providencial que ele tem dois export. Pega um export, dá na nossa mão, com tanto amor, com tanto carinho. Se a gente falar que não, se eu falar que não, ele fica até bravo. Então ele nos deu essa export pra gente ir lá agora, que é um carro que é alto, né? Então eu posso tranquilamente ir lá. Ainda que estiver chovendo, eu poderia ir. É um carro alto, um carro seguro na lama, né? Na estrada de terra. Então eu vou registrando aos pouquinhos, tá bom? Como que ele desbarranca rápido, né, bem? Aqui, ó. Aqui embaixo, tá vendo? Ó, sai lá embaixo, ó. Sim. Ah, é lá naquele... Essa estrada aí. É, naquele lugar lá, ó. Era mais perto, né? Era. É, se nós não fôssemos passar na Janaína, seria mais perto. Pena que a Janaína não tava lá, né, Madalena? Que judiação, né? Então. Eu tentei ligar, mas não tem... É, não tem rede? Não tem rede. Não consegui falar com ela pra levar ela com a gente. Continuando o nosso caminho, vamos passar agora no local onde a última vez que eu passei aqui estava uma chuva. Gente, pensa num toró de água, que nem o mineiro fala. Uma
chuva forte, bonita. E estavam fazendo uma ponte. Ou melhor, a ponte já estava pronta, já de madeira. E aqui dá muita água, sabe? O lugar é muito úmido. E a visão, como sempre, muito bonita. A ponte é essa aqui, ó. Fizeram ela, embaixo passa uma água limpinha. Ali embaixo tem uma saracura, bem. Tem? Tem uma saracura, correu. O que é a saracura correu? Saracura correu é um passarozinho que correu. Lembra da igrejinha? Então, me lembro, mas pra onde que vai? Direita. Direita. Linda, puxa vida, olha que gostoso de olhar. Aí embaixo tem várias casas, muito bem feitas, por sinal, né, Ben? Linda, não? Agora é cheio de boca. Corre com ali no fundo. Aqui, ó, corre, você passou em cima dele. Topzinho aqui que eu vou falar, hein? Ó, agora é só subindo. São Vicente, Jessé, querido amigo, irmão do Isaías. Ah, se você estivesse ouvindo isso aí através do nosso canal, meu querido Jessé. Morava lá perto do campo de golfe de São Vicente. Vai que por graça de Deus ele entra no canal e vê essa conversa. Pode entrar em contato comigo, meu irmão. Tô vivo, 62 anos, viu? É, estudou comigo no Senac, lá em Água de São Pedro. Nos formamos juntos, lembra, Jessé? Então, meu amado, Deus abençoe você e a família.
falar nisso, eu lembrei dos abraços. São tantas as pessoas que me cobram abraço. E eu lembrei agora de dar um recado aqui. Pessoal, é o seguinte, meu computador, ele deu um piripaque nele lá. E eu tive que mandar formatá-lo, sabe? Agora eu vou ter que voltar tudo outra vez. Ou seja, quem quiser que eu dê um abraço assim, igual eu tô fazendo, falando aqui o nome, avisa pra mim, porque eu perdi. Infelizmente deu problema. Eu tinha uma pasta tão bem montadinha, perdi tudo. Até a Neirs que me cobrou, né, Neirs? Você me cobrou porque eu não mandei um abraço pra você. Você era a primeira da lista. Você acredita que você era a primeira da lista, dona Neirs? Pois é, minha amiga. E no entanto, eu ainda falei que você é uma pessoa especial, então é mesmo. Mas são todos. Madalena, a gente se fala assim até peca, né, bem? Até peca, até comete pecado, porque são todos especiais, né? Sim. Agora nós chegamos. Ah, aqui que nós pegamos aquele negócio. Isso, chegamos num determinado lugar aqui do nosso passeio, onde uma vez aqui à nossa direita tinha uns troncos, tinha umas abelhas que eu não sabia do que se tratava as abelhas. Tô! A Madalena vai lembrar do tempo de criança. Criança que era assim, olha lá que belezinha. Eita, Madalena, é uma criançona mesmo, viu? Olha, nega! Estamos de criança, né? Fazia muito isso nas porteiras dos outros. Olha que gado bonito, gente. Vou deixar o carro de frente com eles. Olha que gado bonito, ó. Coisa mais linda. Deixa eu virar pra cá. Ah, não dá, o carro não deixa, né? A altura do carro não deixa. Fechou do mesmo jeito, não entendeu nada. Você falou pra ele deixar aberto. É. Ah, eu não sabia que ele ia entrar aí, né? Senão deixar aberto pra ele. Ô meu amigo, quanto é uma moto dessa aqui pra vender? Oi? Uma moto dessa aqui pra vender tá quanto? Ah, que... faz tempinho já que eu comprei, eu paguei 4 mil. Que ano que é a sua? 2003. Eu tô com a 2006 lá e tem um rapaz que querendo comprar. Mas... faz tempinho já, eu paguei 4 mil. E a melhor moto que tem pra cá, observei que é essa. Ah, aqui tem que ser moto ar. É. E ele tá querendo comprar a minha, tudo quanto é jeito. Aham. Falou. Falou. Estamos chegando na casa do seu Adélio. Ah, se não dava pra ele deixar aberto não, o cavalo tá bem aí. Perigoso o cavalo sair. É, aí tem que... dar conta depois pro Adélio, porque o cavalo escapou. E eu não quero. Olha a casa bonita lá em cima, bem. É, né? Chegamos na casa do nosso amigo Adélio. Não é tão longe de Limeira. Dá na conta que eu fiz aqui. Tem uma pessoa lá embaixo me olhando, não sabe quem eu sou. Nem imagina que estou com a Madalena. Você já é aqui? É. Bem, mas a filmadora tá pó. Só pó. Só pó. Só pó? Será que é só pó? Eu acho que aquela lá não é a casa da menina, erguendo. Da Thaís. A cara do camarada me zoiando. É ela mesmo. Tá conhecendo nós, tá não.
A dela tá olhando, nós não tá conhecendo. Ô, companheiro! Você tá bom? É, sou. Bom demais da conta? Não tá conhecendo, não? Não tá conhecendo, mas quem será que é, ué? Semos nós, moço! Passei na casa do Josué Janaína, não tinha ninguém. Capaz. Tinha não. Olha lá, nosso amigo Adélio. E... já venho gravando já, seu Adélio. Não posso perder meu tempo, não. Tá certo. Meu tempo aí aqui tem que ser ganho. O tempo é curto, né? Você tá bom? Tudo bom, senhor. Olha lá, ó, peguei na mão do Adélio, não tem problema de coronavírus. Não. Ah, tudo bom. Conosco, cara. Não tem enrosco. Chega pra frente, é. Não. Bom. O senhor tá bom? Meu querido amigo aqui, ó. Aê, joia! Já vim filmando, já pra não perder nada. Pessoal gosta muito, vai querer cobrar. Antes que eles cobrem, já tô gravando. Fala, moço, você tá bom? Faz tempo, senhor, vai ter bicho, gente. Faz o quê? Nem eu sei. Faz uns 3 meses. Não, vai mais. 4 meses, senhor. Por aí, mais ou menos. E a família, como é que tá, Adélio? Tudo bom, Adélio, chega aí. Pois é, pessoal, estamos na casa do Adélio mais uma vez aqui, ó. Uma hora abençoada. É? É. Aí a família dele que vocês gostam. Ô Adélio, já vi o negócio aqui já, meu irmão. Oi? Isso aqui é coisa sua, né? Arte sua, né? É, tudo. Olha, gente. Eu nem entrei lá dentro cumprimentar um homem que tá lá, olha. Olha que pedra. Oh, meu papai do céu, que coisa bem feita. Isso aí vai fazer um jeito de... virar, pra molar as ferramentas, as coisas. Mas aí você vai ter que botar o motor forte, né, Adélio? Não, o manual. Manual? Manual. Bom, gente, ele tá falando que vai ser, depois nós vamos ver, depois nós vamos confirmar. Olha o tamanho dessa pedra aqui, olha que capricho que ele tá fazendo, ó. Muito bom, hein? Muito bom. Chique. Gostei, rapaz. Onde você arrumou essa pedra, Adélio? Essa pedra veio lá de Campinas. O Rafa que trouxe pra gente. Agora eu vou mostrar outro negócio pro senhor. Vamos lá, vamos ver. Aqui, ó. Detalhe que os patados estão nas costas. Agora nós temos no carrinho. Deve ter no carrinho, pinta, mas no carrinho. No carrinho. Aí, ó. Gente, ó. A roça, você pensa o quê? O pessoal são engenheiros também, ó. Aqui são os bicos, né? É, os biquinhos. Os biquinhos aqui, ó. É. Você adaptou num cano, porque o cano dá segurança, é, né? É, o PVC. PVC. Motorzinho dois tempos? Dois tempos. Esse motorzinho que é, por acaso, não é de... 26. É, é de roçadeira. Roçadeira? É, tipo de máquina roçadeira. E aqui você colocou o galão pra colocar o produto. Isso. E ali vai o homem... só empurrando, empurrando aqui, ó. Vou falar a verdade. E o outra coisa, pô, nas costas machuca a gente, tá bom o dia inteirinho. Machuca mesmo. E quem que bolou isso? Quem que foi o... o engenheiro Adélio? É. Ah, agora dá um tempinho, Adélio. Com licença. Olha quem eu tô vendo aqui. Ai, é, deixa eu ver como é que eu vou fazer, porque daí se eu virar pra lá, vai escurecer o rostinho rapidinho. Ai, ai. Olha lá, deixa eu ver. Ô, oh, meu Deus linda do céu. Ai, o sol tá... que lindo, né? Deixa eu lá cumprimentar o pessoal lá. Quem tá aí visitando você? É, a cunhada minha, cara. Isso aí, trouxe ela. É um companheiro mesmo, Barreto. É? É. Oh, hora boa, hein? Bom, você tá bom? Graças a Deus. Fala, menino bonito. E aí, Léo? Menino bonito e querido na internet, viu? A turma gosta de você, rapaz. Tem um monte de mulher apaixonada por você aí, ó. Aí, ó. Ó. E a chave, tu? Viu? Chave Roquete. Chave Roquete, é, nunca vou esquecer disso. E aquele dia que você se machucou com a faca lá, que você deu aí uma mulher falou assim, mas tadinho, ele machucou com a faca. Eu falei, mas ele não tem jeito não, ele não para. Você vai fazer o que agora com essa treina aí? Vai medir aqui. Medir, ah, tá vendo? Treina pra poder medir, ele sabe. Olha lá, você vai medir, você vai fazer o que? Você vai fazer o que aí? O que você vai querer fazer? 2 metros. 2 metros, rapaz. Um banco de 2 metros até aí. Olha, vou falar uma coisa pra você. 2 metros desse jeito aí, se fosse em dinheiro, você tava rico. É, ué. Dinheiro. É, e você tava rico, porque 2 metros desse tanto aí de dinheiro, ó. Mas o pessoal gosta desse menino. Não. Tudo bem, olha lá, nossa querida amiga ali, a mamãe do menino. Menininho, né? Mas tá lindo, não? Tudo bem? Deixa eu invadindo aqui. Ô, Civi. Vi de coração. Oi, tudo bem? Já tô gravando vocês aqui, viu? Oi, como é que vai, vai você? Tudo bem? Não vai pôr no Face, não, né? Não, no Face não, só no meu canal do YouTube. É no YouTube. É, só no canal. Nossa, vai ter anzinho, né? Imagina! Que isso? Vocês são da onde? Deixa eu falar pra você. Eu sou de Santa Rita de Caldas. Ah, que perto. É. Que minha bom. Minha família é no outro
outro bairro vizinho que eu sou, mas eu moro em Santa Rita. Bom, pessoal, eu vou dar uma desligadinha aqui agora, tá bom? Depois eu volto a gravar. Não, larga a mão disso. Cara, vocês vão se meter em Vamos! Poxa, vamos mesmo. Vem cá, ó, oh, vem cá. Você não vai calçar uma bota pra ir com a gente? Não. Não precisa? Não precisa, não sei, cadê? A bota da minha avó não serve pra mim. A bota da sua avó não serve pra você? Pode ir lá pro escritório de novo, lá no ar? Vamos lá então, nós vamos dar uma chegada ali com o Adélio. O Adélio fez uma arte. O Adélio é arteiro. Arteiro. Fez uma arte, nós vamos lá dar uma olhada. Olha que bonitinho, ó. Olha que bonitinho. Manca. Tamanhozinho. Não, filho. Tá pra lá, bem. Escondeu lá pra dentro, ó. Que gracinha. E aquele ali já é maiorzão, bonitão. Bora, vamos lá com eles, bem. Vamos lá? Vocês, o que o senhor faz, bem? Você quer laranja ou limão? Eu não sei diferenciar, nessa parte eu sou ruim. No cheiro? Não sei. Tem gente que é bom, mas é bom mesmo. Eu tô achando que é limão Tahiti. Tem gente que é bom, sabe? Eu não sei. Eu cheiro limão Tahiti, ó. Eu ganhei esse pé de laranja, por laranja, agora não sei. E se eu falar pra você que eu sei, eu vou passar vergonha, então? Mas ó, pra você ver, joga fora e sente o cheiro só no dedo, pra ver. Parece o limão Tahiti, ó. Eu acho que é limão Tahiti. O limão Tahiti parece um dentinho. Tem. No caio. Tem um cheiro muito gostoso, mas eu não tenho nem noção. Vamos fazer um chá de cocô e O cheiro é bom. Eu queria vir aqui, mas eu não sei qual que era o caminho. Você queria vir aqui, mas não sabia qual era o caminho? Não. Então agora seu pai agora vai ensinar o caminho pra você e pra nós também. Não. A dica que queria vir aqui. Ah, você não sabe onde é o caminho? Eu não sabia. Agora você já tá sabendo? Agora eu tô sabendo. Esse menininho é um espetáculo. Vamos lá. Olha, eu mostrei a varz pro senhor, né? Não mostrou? Não? Não. A varz minha que eu tenho ali? Não mostrou não, você só falou. Matei tudo, vai lá, tem que mexer com ela agora. É? Vamos lá. Quem você me chamou, nega? A Madalena tá me gravando ali. E agora eu gosto que eu pegue ele no colo, Madalena. Então, pega eu no colo. Peguei ele no colo. Foi meu colo gostoso? É gostoso. Hoje ele pega. Você pega ele no colo, amanhã ele te pega. Amanhã ele me pega no colo, né? Amanhã que vai me pegar no colo vai ser ele. Vamos lá ver o monjolo que ele fez. Dá pra você não escorregar, bem. Já vi. Faz muitos anos, mas eu já vi. Dentro do misolo. Napier. Ô, napiezão, hein? Ó. Bom pra engordar. Boi. Gente, olha essa braquiária. Olha só. Vamos descendo. Tá esfriando mesmo, aqui embaixo tá frio. Agora tem que fazer uma casa nele aqui. Vou falar pra você, tá jogando, guardando muita água. Segura aqui pra mim, não tá bom aqui. Ah, é verdade, né? O cara vai fazer esteira pra mim. Vai, né? Fazer duas esteiras, onde lá, onde cá. Isso aí, então, é um pilão. É um pilão. Um pilão, né? O senhor quer desmontar primeiro, vocês? Deixa ele aqui. Bom, nós estamos aqui com o Adélio. O Adélio é uma pessoa, assim, muito... Tem o dom de mexer com as coisas, muito prendada. Então, o que ele fez? Ele tinha uma madeira aqui, né, mano? Muito caprichoso. Isso. Fez uma... Como é que se chama essa peça? Coxo. Essa? Um coxo. Fez um coxo. Que madeira é essa? Cedro. Fez um coxo. Esse braço aqui é do mesmo? Da mesma peça? Não, isso aí é canela. Ah, então você encaixou ali. Isso.
E aqui essa parte? Essa parte aqui é pirovinha. Essa é pirovinha? É, pirovinha. Aí fez aqui, então a canela daqui pra lá. É, a canela é só o braço dele aqui. O companheiro tá segurando lá, gente, fazendo força. É. Não é tão pesado, mas vai cansando. O batente dele é Pereira. Por que você escolheu a Pereira? Porque a Pereira é resistente, né? Ela aguenta dar pancada. E também aguenta água, né? Aguenta. Agora eu vou colocar lá, pra gente ver ele funcionando. Você segura pra mim aqui, Madalena? E lá é o pilão. É o pilão. Mostra lá o pilão. Ah, sim. O pilão é a peça onde o batedor vai... Aí você vai colocar o que aí dentro? Ou já tá colocando? Dentro dele? Uhum. Eu coloquei café. Só que café. E já deu certo. Já aprovou. Tá lá. O café tá lá. Só o cadro, ó. Cuidado com a mão aí. Aí, vem certinho. Isso, vira a mão. Ele encaixa. Pode deixar que ele vai. Agora tem que pegar o pilão, né? Isso. Vamos ver se vai bater esse ano. Não bate nem só aqui. Mas agora vai ter que pôr um tanto de água. Não, agora nem manda água aqui. Manda água mesmo. Certo, tem que travar aqui. Não travei até. Olha pra ver se eu tenho tempo. É pra pôr uma trava de água. Ah, uma trava daqui. É, tem que entrar aqui, ó. Entendi. Porque se mas bate a mesma coisa. Se puxando aqui, ele vai ficar no meio. Né? Aí. Tô vendo. E travando, chega pra lá pra cá, né? Sim. Com a furadeira aqui, né? É. Passa lá. Travou, acabou. Você lavrou isso aqui no quê? Lavrou no quê? Tudo na mão. Prana e lixadeira. Ó. Tudo. Vai. E motosserra. Cai, vai sacar. Vai sacar o miolo. Um capricho mesmo, hein? Eu vou colocar mal. Água vem no tanto bom, né? Não vem. É que você pode tirar esse cano aqui dessa boca aqui também. Pode, mas aí tá bom, tá? Não, eu gosto de deixar pra desse jeito. Você bate inteirinho e não gasta nada de água da represa. Aí a água cai ali e retorna lá pro rio. Isso, retorna pra baixo. Aqui, Madalena, já vai bater já. Olha lá. Subindo. Vem. Caiu a água. Batendo. Deve ter ficado aqui. Não, mas já que ele enche. Ele já enche já. Tá colocando mais peso aqui nele ainda. Mais um pouquinho? Mais um pouco de peso ainda. Mas você colocaria o que aí de peso? Ah, eu coloco um enxadão, uma pedra. Vamos lá. Pra levantar mais. Lá vai. Agora eu vou mostrar lá. Se for mais peso, que ele levanta lá em cima. E ele não tá enchendo o suficiente aqui, ó. Todo peso. Eu vi. Não tá enchendo o suficiente. Pode segurar a cabeça, deixa ele encher pra sorver aqui, ó. Segura aí pra sorver, não sorta não. Deixa ele encher pra derramar aqui pra sorver. Aí depois você sorta aí. Vai de uma vez, né? É. Cuidado pra não pegar no queixo aí, hein? É bom avisar mesmo. Você vem por pumba. Se beleza. Aí, pode deixar só Arthur que vai agora. Eita, beleza. Que madeira tem que ser essa de baixo também, né, meu essa amigo? Essa aí é orelha de carneiro. Se você não tiver uma madeira boa aqui, já era. Trinca na primeira pancada que der. Essa aí eu fui lá embaixo, uma árvore lá, ó. Peguei meio dia, né? Quando foi 3:30 da tarde, já tinha feito pilão. Trouxe aqui, eu montei todinho. Até 5 horas da tarde tava montado. Que beleza. Bom, mas já tá aqui. Ah, sim, fazer uma cobertura, fazer uma coberta, né? Mas eu quero fazer com uma coisa de esteira de carro de boi, de lá e de cá, assim, ou pôr de cangai. De lá de vai, Madalena. Lá vai. Ó. Ó. Aí eu vou chamar de o monjolo do Anésio, do... Não. Adélio. Do Anésio, eu tô ficando bobo, minha idade chegou. Anésio é amigo meu, do Adélio. O monjolo do Adélio. Ele já morreu, né, Anésio, né? Já morreu. Mas ainda continua sendo meu querido. Ele foi um homem que comprou um terreno que eu tinha. Sinésio. Então passa a borracha tudo que eu falei. Ai do céu, a pancada é sarada, hein? Não, mas tinha que tomar mais peso aqui. Se fosse tomar uns 3 quilos aqui, ó. Quanto bastava aqui, ó. Tipo de organo, com um piso ali, ó, pra bater mais rápido. Ó, se eu tivesse a possibilidade, é que eu não tenho, que eu não vou voltar tão cedo. Eu
cortar uma madeira, encapear aí. Eu tenho condição de trazer uma barra de ferro pra você, assim, mais ou menos dessa grossura, um pedaço assim, ó. Você só, já vem furado, só você parafusar aí. Nossa, aí dá o peso daqui. É, pra dar o peso aqui, já que é pra dar o peso aqui. Não, tem que dar o peso aqui. Eu não. Cuidado aí, filho, senão machuca você. Não, dá dor. Não, não. Dá dor, não dá? Ah, dá dor de cortar. Eu tenho um amigo lá que ele tem um lugar, um reciclador de ferro, né? De aço, de alumínio, de tudo. É só pegar lá com ele um pedaço sarado. Quantos quilos mais ou menos? Aqui se pôr 4 quilos aqui, quanto basta? Já dá? Já dá. Pô, mas ficou muito bem feito, hein, moço? Ah, pô. Rapaz, mas vai certinho lá dentro da cuia, ah, aí esse aqui sai do fundo da represa. Eu deixei esse cano pra isso, que eu tinha o outro aqui. Entendi. Aí eu peguei e emendei aqui. Ah, vai. O que poderia fazer, será, com essa arca que cai aqui? Essa aqui? Não vai. Ah, poderia, sei lá, né? Pensar em outra represa, se tivesse jeito pra baixo. É. Ou se não tivesse uma queda d'água, fazer uma represa, põe aí pra jogar direto na represa. Essa água retornar na outra represa. A ideia que eu tenho. E se fizer um tanque aqui também pra criar uns peixes, será que dá? Mas dá a lontra, vem, né? Dá a lontra. Aqui tem peixe também, nessa represa aqui. A lontra vem, né? Vem. Gostou, Mandarino? Tira a mão daí, Leléo. Você, no caso, só fez um teste com o capitão, então. É, só que eu põe aí. Amendoim aí, ó. E... 2 horas, 3 horas, tempo tá pronto. Vamos comer canjica. É, canjica, né? Não, é verdade. O outro tá fazendo. Isso é uma canjica boa. Onde que era o outro? O outro era o mesmo lugar aqui. Lugar. Eu tinha um maior que esse aqui, pouquinha coisa. Aí o cara chegou e falou assim, qual essa aqui é no mijolo? Mas do jeito que tá esse aqui, ó. Mandadinho. É o Santa Rita, do Calbi, de Santa Rita. Calbi? É, aquele mijolo foi o que falou, tá. Mesmo que comprou. Eu sei onde que fala. Tá na empresa ali. É? Não, não montei não. Aí comprou desse jeito que tá aqui, ó. Eu falei assim, pedi 1.500 pra ele. Ele falou assim, não, 1.500 não dou não. 1.200 você pode arrancar, eu vou levar na caminhonete. Eu segurei no 1.500. Segurei 3 vezes, não. Se não der 1.500, aí nem saindo vem embora. E ele falou assim, não, te dou 1.200. Vou chegar 1.300 pra você. Falei, vai chegar 1.500. Falei, vamos conversando. Não, em casa, bebi um café, ele falou, não. Te dou 1.350, mas nem um real. Falei, volta lá, arranca aí e leva embora. Tá certo, esse aí não foi fugindo. É, aí arrancou 1.350 a conta. Manchei, carreguei a vez aí. Aí, foi um ano que eu fiz isso aqui. Agora aqui, igual você falou, você vai ter que pegar, puxar lá. Não, é, fazer a trava embaixo. Tá no centro, né? Sabe qual do quê? Você não, trava? Não, eu pô, aqui eu pus a pedra, ele abriu pra fora. Ah, eu tá. Eu pus pedra embaixo, que aí é mole. Não, você bateu, ele veio. Agora tem que pôr uma trave lá onde caiu e chegar os dois juntos. Assim, isso, aí você e vai... E pôr os eixinhos aqui de chumacinha de leiteiro. Pra cantar. Tá pra cantar, né? É, o outro tinha tudo, chumacinha tinha tudo. Ele mandou um funcionário embora pra fazer aquele jogo. Não é possível. O cara dominava o jogo, mas ele vai muito bem. E o outro era cedo inteirinho. E a cabia dele lá era jacarandá, ó. Foi mais lindo do mundo. Tira daí, filho, vai machucar o C. Não quer que você mostre como ela aperta. Não quer, não? Olha aqui, tá na represa, né? E o quiosque de cada, hein? De cada represa. Você pode machucar. Vem pra cá, vem. Você pode machucar aí. Pancada sarada, hein? Você não deu fim? Você é tudo de lá! Tem uma... Buraco. Ah, aquela carriola, aqui, carriola de... Guia de pau. Agora, o que eu quero fazer pra mim, isso é diferente do outro carro. Agora não achei. Era só uma roda de carro de boi de tamanho. Mas eu quero grande mesmo. Vou lixar ela, envernizar e pintar. Vou fazer uma mesa. Fica bonito, hein? Ah, tudo engabeado. Bom demais. Gostei. É forte. Só que é o seguinte, meu amigo. Tá bom demais da conta, mas nós temos que chegar. Você quer mostrar pra mim o galho de mato? Quer? Cuidado com o seu olho aí pra você não se machucar, viu? Tá bom? Tá no pezinho de cedo aí, ó. Preservo tudo os pezinhos de cedo, ó. Tudo preservado. Não mato nenhum e deixa roçar também. Deixa eu ver. Você forte, filho. Isso aqui é cedro? Cedro. Bom, se eu olhar assim, pra mim não passava do mato, a gente não tem noção, é né? Cedo. É. Aquele de lá quebrou a ponta, o Leleu quebrou a ponta dele, ó.
Qual? Esse lá aí, ó. O Ariel quebrou a ponta dele, ó. Que flor que é aquela lá? Que vai caeté, né? Serve pra quê? Ah, eles dão umas pelotinhas quando faz rosário, assim, umas pelotinhas pretinhas. Ah, Madalena, esse aí que a mulher tá querendo. É o caeté. É, que fala... Tem uma senhora que tá querendo. Pra nós aqui é caeté, agora... Tem uma senhora que ela entrou no canal e pediu o semente. Aí, ó, esse aí é o único peixe que eu tô vendo que tem aqui. Conta? É, pediu pra mim se eu conseguia conta. Conta. Ah. É, verdade, ela pediu mesmo. Pede a conta e vai embora. Ela dá umas coisinhas assim, Sanzinho. É, chama de conta. Fez furo lá fazer rosarinho assim. É, conta de rosário que fala, eles falam, conta de rosário. Madalena. Oi? Ganhei um neto branco. Pois é. Alemão. Ganhei um neto alemão. Vim pra trás do alemão, tá bravo com ele. Cachorrinho ali. Vai, embaixo? Uhum. Embaixo? É isso. Eu vi que o cachorrinho foi, falei, se o cachorrinho foi, eu tô errado. O cachorrinho é mestre. Eu vi que ele desceu aqui, quando ele desceu aqui, eu tô errado. Aqui, ó. E vocês também? Oi? Não dá pra poder passar com você aqui não. Oi? Quer que passe aqui na... Eu agarro. Ah, ele falou, pode passar aqui que eu agacho. Olha lá, hein? Agacha aí, agacha a cabeça. Então. Tá vendo aí a cabeça? Passou? Passou? Ele é esperto. Ah? Ele é esperto. Desce, Lacey. Olha lá, abre a perna.